E tropa, seus apelão, bora jogar. Dessa vez eu preparei aqui pra vocês. Vamos mobiliar nossa casa, tropa. É isso. Comente alguma coisa aí, velho. Tá bom? Bora lá. Espero que esteja jogando assim. Onde hoje jogo diversos jogos, mas agora eu vou começar a fazer piada. É aquele mesmo esquema. Dessa vez eu não vou fazer corte. GTA já comprou. Aqui nós é rico. Além de rico, a gente é rico. Terminal rico. Em alguns segundos. Então, galera, eu dei uma pausa aqui, rápida e simples. Então, bora continuar. Opa, não é nem nesse. É aqui, né? Desculpa aí, tropa. Eu tô aqui desajeitado. Larinete. Nossa. Vamos aqui. Consegui o dinheirinho aqui. Acho que 18 mil tá bom. Seu velho esqueminha. Vocês aí, seus inscritos ótimos. Que tal vocês tentarem ir lá, pô? Pega esse jogo. Vocês já sabem o nome. É só pegar. Vamos continuar. Desculpa, eu tô mudando aqui pra esse lugar aqui. Só pra gente ter dinheiro. Sabe, mais rápido. Continuar. Ok, tropa, eu pausei aqui só pra dizer que eu vou comprar o primeiro móvel, que é o mais simples. Eu dei uma pausa aqui simples. Caraca. Vamos lá. A tropa, eu vou ensinar aqui uns... Pera aí. Se eu sair daqui, que coisa, mano. Eu vou ensinar aqui um leve movimento aqui pro desse jogo, ó. Se liga. Tá ligado? Ok, vamos comprar um móvel dessa casa aqui que nós compramos ontem. Vamos aqui. Que não vai ser nenhum desses dois aqui. Primeiro, não. De volta. É esse aqui que eu quero, não. Isso. Eu vou aqui salvar spawn. E que tal nós comprarmos um sofazinho, vai? Isso, sofazinho simples e legal. Aqui. Essa lista. Nossa, é caro. Caro também. Então vamos comprar. Nossa, tá logando demais aqui. Um guarda-roupa. E vamos voltar para aquele lugarzinho chato. Dá um corte aqui, tropa. Quando eu conseguir o dinheiro todo eu volto. Ok, galera. A gente aqui me matando. Ok, não quero começar morrendo. Eita, corre, meu filho.
Bugou. Ah, voltou. Que bom. Vamos começar a comprar o bagulho. Que a gente tá perto, nossa. Que bom que já temos pelo menos. Tropa. Caraca, quase que me atropela aqui. Ok, agora vamos começar aqui. Só fazer. Agora a gente só precisa pelo menos regenera. Pelo menos o sofá e a cama regenera. Bom, acho que eu vou comprar mais um guarda-roupa e mais 2.000. E amanhã será um novo dia. Pronto, tá bom. Tá de boa. Deixa eu ver. Segunda cama. E agora eu vou melhorar a habilidade. Primeiro, regeneração de energia, que é muito bom. E claro, a energia, né? Eu vou upar muito isso daqui, que isso daqui ajuda demais. E vão ficar em 6 em cada. Ó. Agora a nossa energia tá completamente infinita, quase. Ó, vamos testar o combo simples. Não vou testar humanos, não. Sai daqui, minha gente. Aqui, combo simples. Bomba e seta, né? Eita, bugou aqui, viu? Combo. Já dá pra fazer gomba. Agora a gente vai evoluir a habilidade. Eu acho que a gente não precisa pausar. É só 2.000. Né, 2.000 é fácil de pegar. E tropa, eu não vou pausar. Pra que eu pausar, né? Pra que pausar? Eita, bugou aqui. Bugou mesmo. Ah, bugou. Pronto, tropa. Desculpa eu tô falando baixo assim, tropa. Nossa, é mó bom gravar vídeo assim. Esse vídeo aqui vai ser pequeno, muito pequeno pra falar a verdade, mas acho que amanhã vai ser um dia normal em GTA. Eu vou evoluir minhas habilidades e fazer aqui. Eu só não vou... Tropa, eu só não vou fazer uma coisa. Eu não vou jogar outro jogo de GTA parecido, não. Vocês já estão entendendo isso? Esse jogo vai acho que não teria graça nenhuma jogar outro jogo parecido ou idêntico a isso. O que muda é a habilidade, né? Isso. Pronto. Agora nossa casa está completamente mobiliada. Ô galera, olha, se eu conseguir mais um level comprando o guarda-roupa, eu vou upar agora as habilidades, tipo a flecha de gelo ou seta, tanto faz como vocês queiram falar. São muito úteis essa habilidade, principalmente o feixe, que é esse aqui, ó. Nossa, parece que é cristais. Vamos botar aqui, ó. E tropa, oficialmente temos nossa casa mobiliada naquele estilo Halloween. Eu vou deixando o vídeo por aqui. Fique com Deus e tchau.